Galerinha, eu tô passando no começo desse vídeo pra avisar que eu estou sorteando 10 mil Robux. Sim, e pra você ganhar esse sorteio, você precisa de estar comentando seu nick e também assistindo o vídeo inteirinho até o final, porque no decorrer desse vídeo, eu estarei falando uma palavra secreta que só quem assistiu o vídeo todo vai saber qual é a palavra secreta, beleza? E assim comentando a palavra secreta aí nos comentários, ok? E vocês têm que fazer isso em todos os vídeos que eu postar, a partir desse aqui, até eu chegar à meta de 70 mil inscritos, beleza, gente? Lembrando, tem que ir comentando em todos os vídeos, beleza, pessoal? Não pode faltar nenhum vídeo, ok? Porque quando eu chegar à meta de 70k de inscritos, eu estarei trazendo o resultado do sorteio, ok? E também lembrando, pessoal, não faltem nenhum vídeo, ok? E para receber as notificações de todos os vídeos, se inscreva e ative o sininho. Fui! E aí galerinha, tudo beleza? Eu sou o Mad, tô aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. E gente, hoje eu estou mais uma vez aqui no Adopt Me para estar trazendo um vídeo muito divertido pra vocês. Sério gente, um vídeo muito divertido mesmo. E o que eu vim fazer nesse vídeo aqui de hoje, gente? O que? Você deve estar se perguntando aí, né? O que eu vim fazer aqui hoje? Hoje, gente, eu irei mostrar pra vocês um novo bug de como trocar uma água, sabe? Uma garrafinha de água. Essa garrafa... Cadê? Que eu não tô vendo aqui. Cadê? Aqui, ó. Essa garrafa de água aqui por um pet lendário, gente. Ou mais pets lendários. Sim, vou estar ensinando um novo bug pra vocês de como vocês estarem trocando essa garrafa de água por um pet lendário. Sim, gente. E logo aqui no começo, gente, eu queria estar lembrando vocês, né, gente? Eu queria estar lembrando vocês aí que eu estou fazendo o sorteio de 10 mil Robux. Sim, estou fazendo o sorteio. E pra vocês ganharem, eu terem a minha chance de ganhar, no caso, né, esse sorteio, vocês têm que assistir esse vídeo aqui até o final inteiro. Porque no decorrer desse vídeo eu estarei falando uma palavra secreta que só quem assistiu o vídeo inteirinho vai saber qual é essa palavra secreta, beleza? Então, gente, é muito importante que todos vocês assistam o vídeo inteirinho, beleza, gente? É muito importante mesmo, sério, sério mesmo, sério. Porque aí, e vocês vão estar descobrindo a palavra secreta e aí comentando aí nos comentários, e aí vão estar concorrendo ao sorteio de 10 mil Robux. Vale muito a pena, né, gente? E também você já vai se divertir vendo o vídeo todo, né? Mas então é isso, gente. E também eu queria estar fazendo uma coisa muito legal, que é um desafio do like. Sério, gente, desafio de dar o like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho em 5 segundos. Quem conseguir completar esse desafio em 5 segundos, é só comentar a palavra aí nos comentários, eu consegui. Que aí eu vou estar dando um mega coração no comentário de quem conseguiu completar o desafio, beleza? Então vamos lá fazer esse desafio. Vai estar valendo a partir de agora. 1, 2, 3, 4... e 5, acabou. E aí, vocês conseguiram? Comentem aí que eu tô muito ansioso pra saber se vocês conseguiram. Mas, gente, hoje eu estou aqui com uma novidade muito legal pra todos vocês. A gente tá com uma novidade muito legal pra contar pra todos vocês. Que, gente, eu ganhei dois pets. Na verdade, um foi troca, né? Mas eu ganhei um pet de uma inscrita, pessoal. Só que ela saiu aqui do jogo, né? Mas ela sabe que é ela. Então eu vou estar mandando um salve pra você, tá bom, gente? Tô mandando salve pra você. Você sabe que é pra você. É que eu não lembro como que era o nick dela, gente. Que ela tava aqui no jogo, né? Então eu não lembro qual que era o nick dela aqui do jogo. Porque ela saiu do jogo. Eu não sei o que aconteceu. Ela saiu do nada, né? Eu ia mandar salve pra ela no vídeo, mas aí acabou que ela saiu, né, gente? Então não deu pra mandar, então eu tô mandando agora. Salve pra você, ok? Gente, e caso vocês queiram jogar comigo também, gente, só vocês entrarem no Adopt Me, que eu tenho certeza que vocês vão ter várias chances de estar aqui me encontrando, gente. Eu falo com vocês aqui numa boa, respondo todo mundo normal, tá bom, gente? E qual é o pet? Agora tá na hora de eu mostrar o pet pra vocês, né? Ah, tá, eu devia ter dormido um pouquinho mais. Tá, gente, eu ganhei um pet, mas muito lendário. Sim, gente, eu ganhei um pet muito lendário que eu vou mostrar em 3, 2, 1. Olhem só isso daqui. Olhem só isso daqui, que loucura. Olha esse pet. Olha esse pet, gente. Um pinguim. Olha só, um pinguim adulto de ouro. Sim, um pinguim de ouro adulto que pode voar e é montável. Sério, não, isso aqui é muito louco, cara. Muito louco mesmo, muito louco mesmo. Isso aqui, cara, muito louco mesmo. Ok, eu posso voar nele, posso montar nele, olha só, ele fica gigante. Pera aí, posso montar nele, olha só, posso montar nele. Gente, foi a melhor coisa, sério mesmo, foi a melhor coisa mesmo eu ter ganhado, trocado esse pinguim, né, gente? Porque eu troquei meu grifo, não sei se vocês lembram do meu grifo que eu tinha aqui, mas eu troquei meu grifo por esse pinguim aqui, e eu acho que valeu muito a pena eu ter trocado o meu grifo por esse pinguim. Sério, valeu muito a pena mesmo, porque, né, agora eu tô com um pinguim mega dourado, cara. Eu tô com um pinguim dourado de ouro.
Cara, isso é muito legal, cara. Isso é muito legal. Vale muito mais do que um grifo, porque o grifo você pode, qualquer pessoa pode conseguir apenas comprando com Robux. Agora, um Golden, gente, vocês têm que ter o ovo dourado. Vocês têm que. Ou ter o peixe, né? Que vocês vão lá no, na sorveteria e tentam pegar ele, que é uma coisa muito difícil, gente. Sério, é muito difícil mesmo. A gente tá conseguindo isso, pessoal. Vocês devem estar se perguntando por que que eu tô aqui fazendo essas tarefas, gente. Por que eu tô fazendo essas tarefas? Porque eu tô quase juntando 1450 bucks, né? 1450 bucks, que é a minha meta pra mim tá podendo comprar um ovo real de pet real, né, gente? Que aí eu quero estar comprando esse ovo real, porque pode estar vindo vários e vários pets lendários nele. E é meu sonho ter um pet lendário vindo por um ovo, né, gente? Um ovo real. Mas tá bom, olha só, tô quase acabando essas tarefas aqui, né? E eu tô quase juntando a quantia desejada, né, gente? Que eu tanto quero. Tá, vamos tá indo lá pra fora agora. Vamos tá passeando lá no centro da cidade com o meu pinguinzinho. Eu vou voando nele, que eu posso voar nesse pinguim, cara. Olha só aquele pet bonito, gente. Pra que que eu vou andando de calça, né, que eu posso voar, né? Em cima do meu pet. Então, não tem coisa melhor. Sério, gente, não tem coisa melhor. Eu fiquei muito feliz, que foi o melhor pet lendário que eu já ganhei em toda minha vida aqui no Adopt Me. Sério, foi o melhor pet lendário que eu já ganhei em toda a minha vida aqui no Adopt Me. Mas tá bom, deixa eu tá vindo aqui que eu tenho que completar essa tarefinha aqui da festa na piscina e tudo mais, né, gente? Que aqui eu vou ficar no meu lugarzinho secreto aqui, que eu acho que ninguém conhece, né, gente? A não ser. Ah, várias pessoas conhecem, que várias pessoas já estão assistindo o vídeo agora, né? E lembra, gente, se vocês estão conhecendo o canal por esse vídeo, gente, por esse vídeo aqui, lembra, gente, se inscreve aí, tá bom? Que é muito importante, porque todos os dias, duas vezes ao dia, sai vídeo novo aqui no canal, sério, duas vezes ao dia sai vídeo novo aqui no canal de bugs, de várias coisas legais que pode estar ajudando vocês muito aqui no Adopt Me, tá bom, gente? Aqui no Roblox. Então, já se inscreve aí, ativa o seu sino, acompanha todos os vídeos e também passa nos vídeos anteriores, né, gente? Passa nos vídeos anteriores e comenta seu nick, assiste, descobre qual é a palavra secreta para poder ter a chance de ganhar o desafio, né, gente? O desafio não, para ter a chance de ganhar o sorteio, né, gente? O sorteio, porque para ganhar o sorteio tem que estar assistindo todos os vídeos, né, gente? Todos os vídeos que eu postar até eu chegar na meta de 70 mil inscritos. E falta muito, muito pouco, sério, gente. Falta muito, muito pouco mesmo de eu estar chegando na meta de 70 mil inscritos. Mas tá bom, já acabou minha tarefa. Deixa eu tô indo pra lá agora. Tem que ir lá pro acampamento. Acampamento é ali atrás daquela ponte. Mas antes de ir pro acampamento, eu vou passar ali no hospital. Ou não, faço ao contrário. Não, não, tanto faz, gente, tanto faz. Eu vou passar aí no hospital rapidão, que eu tô muito feliz que eu tenho esse pet aqui agora. Eu vou pedir pra trocar. Será que ela vai trocar esse unicórnio por esse pinguim? Com certeza ela vai querer trocar, né, gente? Mas esse unicórnio, não sei se ele voa. Deixa eu ver. Mesma coisa que o pinguim. Com certeza ela vai querer trocar. Não, não quer? Ah, minha amiga, perdeu. Perdeu a chance. Perdeu a chance. Perdeu a chance. Meu Deus, não creio nisso, gente. O pinguim é muito melhor. Ela podia ter simplesmente aceitado. Vai ver, ela tem muito carinho pelo aquele unicórnio, né, gente? Porque um pinguim dourado, gente, de ouro, vale muito mais, a né, gente? Que pode voar também e é montável igual dela, né? Não tem nada menos que o dela. Mas, meu Deus, gente, eu jurava que ela ia querer aceitar. Eu jurava que ela ia querer aceitar. Mas tá bom, gente. Mas ela não aceitou, né, gente? Aí a culpa foi dela. Quem saiu perdendo dessa vez não fui eu. Mas tudo bem. Tá, deixa eu estar indo agora lá pro acampamento, que eu já tô chegando aqui no acampamento, beleza? Ok, cheguei, cheguei, perfeito. Deixa eu colocar, ele, quem tem que ficar no acampamento? Eu? Ah, ele tem que ficar no acampamento. Então, senhor pinguim, o senhor vai ficar aqui e não vai sair daí. Vai ficar aí contando o seu acampamento, que eu não preciso de ficar aqui mesmo, né, gente? Então, só o pinguim tem que ficar ali e eu posso dar meu rolezinho, né, pela cidade. E enquanto meu pinguim fica ali, né? E tá completando, né? Olha só, tá completando. Ele vai ficar ali completando o desafio dele, a tarefinha dele, enquanto eu vou dando uma volta pela cidade, já que não é comigo mesmo, né? Tá, mas gente, agora eu vou no foco principal, que é eu estar mostrando aqui pra vocês como vocês podem estar trocando, né, gente? Uma garrafa de água, uma água aqui no Adopt Me, por um pet lendário. Sim, gente, por um pet lendário. Olha só, pra isso você vai ter que já ter algum pet lendário aí com você, seu, né? Ou um pet ultra raro, que alguém queira trocar um pet lendário dela pelo seu pet. Deixa eu ver esse carinha aqui, se ele vai ter. Deixa eu ver se ele vai aceitar a solicitação de troca. Aceita. Cadê meu pinguinzinho? Fica aqui. Tá, fica aqui. Aqui, ó, tem ovos alces aqui que pode vir. Não, esse aqui é inicial. Tá, ele não quer aceitar. Aceita aí, vamos ver. Vai, porque eu preciso mostrar pra vocês. Eu não sei se eu vou conseguir enviar a mostrar aqui na prática, né, gente? Porque ninguém quer aceitar a troca. Comércio.
Ah, aceitou. Tá, vocês colocam o pet lendário que vocês têm aí, beleza? Vocês colocam o pet lendário que vocês vão ter aí no de vocês. Olha que ela tem esse daqui. Só que aí, pessoal, rapidamente, espera dar... Quando dá 3 segundos... Olha, tá colocando mais coisas. Quando dá 3 segundos aqui, você tem que esperar dar 3 segundos aqui, sério. Tem que esperar dar 3 segundos aqui. E aí vocês vão tirar o pet, correr e colocar a água, gente. Sim, foi o que o meu amigo me ensinou. E eu espero que dê certo. Olha só, acho que tem um inscrito meu aqui. Tá, vocês vão fazer assim, ó. Vocês vão tirar, vocês vão tirar, vocês vão tirar, vocês vão tirar e colocar a água. Pronto! E aí, se a pessoa tiver... Ah, o inventário de troca... Tá, não posso. Tá, se a pessoa tiver com a net bugada, ela vai aceitar. Ah, ela tirou o pet. Não funcionou. Por quê, gente? Eu vou estar pra vocês. Vicente, deixa eu falar. Obrigado, meu... Deixa eu ver. Meu fã? Não sei se sou eu ou se tem outro youtuber aqui, né? Mas tá bom. Vou colocar aqui uma garrafa de água e vou ver o que ele vai querer trocar por uma garrafa de água. Né, gente? Olha só. Vocês podem estar conseguindo... deixa eu ver... olha só, gente, tá, ele vai trocar porque eu acho que ele é meu fã, então ele vai querer me dar esse presente. Mas, gente, eu não vou estar conseguindo ensinar na prática pra vocês, gente. Mas, quando as pessoas tiverem com bug de net, sim, quando as pessoas tiverem com algum bug de net, pessoal, sim, de internet, ela vai acabar clicando no botão trocar. Sim, gente, por quê? Porque pra ela, pessoal, o seu pet lendário ainda vai estar lá. Se pra ela, você não vai ter trocado algo, entendeu? Então vai continuar a contagem lá dos 10 segundos e tudo mais, e ela vai achar que você, seu pet tá lá, né? Porque na tela dela, o seu pet vai estar lá, entendeu? Vai estar lá seu pet ainda e ela vai achar que seu pet vai acabar aceitando, gente. Então esse é o bug que vocês podem tentar fazer, gente. Se vocês tentarem bastante aí com várias pessoas, eu sei que vocês vão conseguir. Uma hora vocês conseguem, gente. Uma hora consegue, né? É inevitável. Uma hora tem que conseguir. Mas, gente, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Obrigado a todos que assistiram até aqui. A palavra secreta desse vídeo aqui é a palavra pinguim. Sim, comentei pra pinguim, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Valeu, falou e tchau.